E aí, pessoal? Bom, eu tenho aqui um Vectra 97 e ele começou a dar um barulho aí quando liga a ventoinha do ar do ventilador. E eu olhei no YouTube e não encontrei aí a solução. Não vi ninguém explicando aí como solucionar o meu problema. Então, tô aqui tentando descobrir. Tô filmando aí pro caso de alguém ter o mesmo problema aí no ventilador interno do Vectra. Ver se dá pra escutar. Quando liga, ele faz um barulhinho, como se tivesse alguma coisa pegando na ventoinha. Não sei se dá pra escutar aí. Se colocar aqui embaixo, escuta melhor. Pois é. Não sei se deu aí. Na hora que começou esse barulho, eu achei que fosse alguma coisa que tivesse pegando. Então, vamos lá, vou tentar descobrir aí qual o problema. Daí eu tentei descobrir aí como é que é esse esquema. Alguns disseram que poderia ser na ventoinha do ar que fica aqui dentro, que poderia estar pegando na mangueira, né? E assim o barulho vai até lá dentro. Mas eu não me convenci disso não. Eu acho que é mais provável ser a ventoinha do ventilador que fica aqui embaixo da churrasqueira. Então tem que tirar ela. Bom, pessoal, para ter acesso ali a ventoinha, né, do ventilador, tem uma tampa bem aqui em cima da churrasqueira que você consegue abrir ela. Tem aqui esse filtro, né, do ar. Vou aproveitar, vou dar uma limpeza nele. Filtro aqui do ventilador. E a ventoinha certamente está aqui debaixo. Então é necessário retirá-la, né, pra gente poder tentar identificar aí o problema. Tá aí, gente. Tá aqui. Ele tem aqui duas presilhas, ó, de um lado, do outro e de lá. Só puxar aqui, ó. Puxou, ele já solta aqui. Já soltou aqui aqui esse filtro, né? Vou colocar aqui. E ali nós temos ali a ventoinha, ó. Ali é a ventoinha. Agora eu vou ligar ela para ver qual o problema, né? Vou ligar ela. Ventoinha ligada, tá ali girando. Vou dar uma analisada aqui. Eu tô escutando barulhinho lá dentro. Vou descobrir e volto já. Mano, tem uma folha presa bem ali. Mano, vocês não vão acreditar. Olha só. Uma folha. Não sei como diabos essa folha entrou pelo filtro. De alguma forma ela entrou, ficou presa lá. Essa folha tava me incomodando demais. Eu tava insuportável o barulho lá dentro do carro que essa folha tava causando. Ela prendeu lá na ventoinha e tava perturbando. Parou, eu tirei, ó, vou ligar. Ó. Eu vou fechar a porta para o barulho de fora não entrar. Gente, cadê o barulho? O ar no máximo, ó. Não tem barulho, tem baixo. Gente,
vou te contar, hein? Essa folha me infernizou demais. Uma folha. Por isso que ninguém sabia me dizer, né? Quem é que ia falar, pô, tem uma folha presa? Eu desconfiei que tinha algum lixo, algum lixinho preso, mas, cara, eu nem citei no início do vídeo, porque eu tinha desconfiado que tinha alguma coisinha assim lá. Só que eu falei, pô, deve ser ridículo isso, uma folhinha fazer um barulho insuportável. Porque às vezes, quando tá algum barulho de motor, vidro aberto, ninguém... barulho dentro do carro, a gente conversando e tal, não escuta. Mas quando você tá com tudo fechadinho, em silêncio, esse barulho é insuportável. Mas olha aí, resolvido, hein? Resolvido. Uma folha, agora eu vou fechar lá e prontinho. Então se você tiver um barulhinho aí nas ventoinhas aí do ventilador interno, pode saber, meu irmão, pode ser uma folha seca. Isso aí, rapaziada, agora eu vou fechar ali. Obrigado. Valeu.